Quer tentar dormir aí? Não sei, não. O que será que tá nessa dormir? Que tá batendo peso aqui na academia. Sério, vai tudo no meu quarto. Não sei se você sabe. Meu, mal, meu quarto é ali embaixo. Foi mal. Você tem live, você pode aparecer? Posso. Caiu. Não achou não lá. Pequeno, lá. Natural de Campo Grande. Tem explicação pra bater o peso, né, mãe? É cor de frango. O negócio de levantar, derrubar o pé é cor de frango. Segura aqui, deixa eu colocar a máscara. Eu não consigo, não consegue levantar o peso, vai ficar derrubando o peso aí. Rapaz. Aquele de 50 não deve ser nada pra ele. É só pra parecer que tá pesado, né? Vai lá, coisa lá, vamos ver. O barulho. Spider-Man, Spider-Man. Victory, Spider-Man. Baco. Nossa, os caras te conhecem, mano. Conhece mesmo? Uhum. Pode crer. Treinei uma hora da manhã. Seu rabo, Pedro. Olha, fazendo lentinho pra sentir queimar. Faz lentinho e deixa queimar. Vai soltar o mercadinho. Ele... Isso aqui é o de 50? É o de 50. Vai tomando. Coloca a máscara, Baco. Nossa, aí eu paro de respirar, já não tô nem conseguindo respirar. Coloca a máscara, vai. Porra. Nossa, aí vai roubar a minha. Olha ele, morreu. Vou começar a morrer com isso aí. Essa foi boa, mano. Vou morrer, não pode gritar, gente, senão o Toguro vai saber. Nossa. Máscara pequena, porra. Nossa. Ei, ficou da hora, velho. Nossa, não dá pra ouvir nada. Caralho. Não dá pra respirar. Dá sim, meu. Mas é ruim pra cacete. Pra respirar. Ficar apertando a cara, mas dá pra treinar assim. Ele, o teu nome é Enzo, né? Também. É. Ele não tem cara de Enzo, mano. Enzo é nome de boião. Rouba. Baco é a melhor coisa, é o melhor nome que poderiam te dar. De verdade. Enzo. Morreu, tá no Pique Silver Stallone com essa. Ah, eu fiz até faixa. Um negócio interessante. Eu sou um apreciador de arte agora aqui. Cadê nossas fotos? Vou fazer os viveiros do artefato lá, no, lá na frente. Da hora, achei bacana. Da hora, hein? Engraçado. E aí? Você vai estar falando, tá perguntando sobre saquinho de leite, não? Saquinho de quê? Saquinho de chá. Você sabe o que é saquinho de chá, Baco? Como assim, saquinho de chá? Saquinho de chá. Você não sabe o que é? Não, saquinho de chá é no literal, né? O que vocês acham? Saquinho de chá. No literal. No... Mostra pra ele. Mostra, ensina pra ele. De chá, não quero falar. Você namora? Aham. A sua namorada vai adorar. Eu tenho 13 anos de casado. Opa aí. Para o relacionamento, ele vai te mostrar agora. Tá, vamos ver. Vai escutar o saquinho de chá. Vai. Tem três. Mostra pra ele. Três anos de casado. Eu sustentei esses 3 anos de casado só fazendo saquinho de chá com a mulher. A mulher não me larga mais nunca. Ela não me larga mais nunca, porque o saquinho de chá é garantido. A mulher apaixona. Se você é muito bom. Fizer é muito com a bom. Mulher, você tem que fazer a mulher que vai se apaixonar por você 10 mil vezes. Entendeu? Mostra pra ele agora. Aí você fala, qualquer coisa que você quiser, você fala, se você fizer, eu vou fazer saquinho de chá hoje. Ela faz na hora. Entendeu? Agora explica. Sério, parece uma você fala assim. Se ela falar assim, ah, é pra você lavar os pratos. Fala, não, lava em hoje, meu amor. Hoje eu faço saquinho de chá.
ela fala, ah, tá, então lava. É, ela é cada assim. Vai, mostra, morri. Tem o dia de eu lavar os pratos. Você enrola muito, vai. Aí eu falei pra ela pra não lavar os pratos, falou, eu faço a chave de chá hoje. Aí ela disse, yes, é, tá bom, lavar. Aí ela lava. Tá ligado? Quando eu tenho pra fazer em casa. Tá, mas aqui é o saquinho de chá. Você quer saber? Quer saquinho de chá ou não quer saber? Você vai me zoar, vai. Primeiro, antes de vender o peixe, tem que mostra, né, fazer a propaganda. Uhum. Você quer saber o que é saquinho de chá? Agora tá casamento? Eu vou ter que sair de perto que eu não sei se é. É legal! Saquinho de chá é sucesso. Como é que eu faço com você pra você? Não, não posso, eu não quero me apaixonar. Você vai se apaixonar, é velho? Não, não quero me apaixonar. Oh, finge que aqui tá a mulher, aqui é a cabeça da mulher. Aqui, você vai botar a mulher na posição 15 para 3. Botar lá a mulher na posição 15 para 3. Pé lá, cabeça cá, pá. Aí pega 15 para 3. Sabe como é 15 para 3? Não. Vai logo! A poça 15 para as 3 é assim, famoso flango assado. Explica a situação. A poça 15 para as 3. Aí você pega lá, tá aqui passando. Eu já imaginei a situação pelo. Peraí, você vai segurar. Vai, calma! Vai segurar, você vai segurar os pés da mulher aqui. 15 para as 3, para não fugir. Segurando os pés. Mergulhar o saquinho. Aí você vai botar aqui. É sério, mano. Opa, é sucesso. Não, acabou, vem legal. Cá. Vem cá, não, acabou. Todo casal tem que fazer o saquinho de chá. Se não fizer, tem que estar perdendo tempo. Aí bota aqui, pá. Aí a cabeça da Beta aqui. Ela vai abiar a goela. Ela tem que trabalhar a mandíbula nessa fase. Senão pode morder. É aqui, é. Aqui de chá, é. Aqui, é. Saquinho de chá, saquinho de chá, saquinho de chá. Eu queria dar ouvido nesse cara, mano. Não, mas você esqueceu do principal, né? Tem que deixar ele pra cima. Não, é. Tem que estar na posição top, né? Tem que estar no jeito, né? Não tá na fila, tem que estar em dia. Aí já. Nós vamos aqui de já. Pá. Ah, velho. Agora sim, mas você vai ter problema. Você deixou de ser natural, não foi? Ah, mas eu não tenho esse problema ainda. Ah, tem, não tá no sequência, não? Ainda não. Ah, porque o Kiba tem que estar em dia. Ai, dentro. Fica só o machado, né? É, não vai ficar só o machado, o cabo do machado não pode. Tem que ter o kibe de, a kiba de touro. Tem que ter o kiba de touro. Sabe o que é kiba de touro? O kibe tem que estar em dia. O kibe tem que estar em dia, senão como é que vai, né? Encher a boca. Tem que ter. Ótimo, papo. Você gostou dessa informação? Não, tipo, nossa. Olha, é sucesso, vai por mim. É mesmo? É sucesso. É sucesso. E se ela gostar mesmo... Ela vai pedir de manhã, tarde e noite. Saquinho. Quantas pessoas você já testou? Ele é casado. Casado há 13 anos. Não. Oxe, sou casado há 13 anos. O primeiro dia que eu peguei ela, eu joguei lá com saquinho de chá. Aí no outro dia casei. O Pedro tá perguntando se você tá sem luz no quarto. Ele desligou lá o disjuntor, foi? Não sei. Ele vai falar na maldade por causa de se vestir, tá ligado? Desculpa. Ah! Esse cara é maldoso, mano. Ô, Pedro, ô, PH, velho. Fala o quê? Porque ele se vestiu no escuro. Não, poxa, eu tô no. Se arrumou no escuro. Eu tô no estilo hoje, velho. Ei, falaram que eu peguei roupa do. A roupa do. Como chama? Doação. Roupa de. Tá. Da cabeça. Nossa. Roupa de doação eu peguei. Roupa de doação foi. Pegou no bazar, peguei no como chama? Naquele no. Como é que chama aquele do bazar? Bazar. Achados e perdidos. Foi, achados e perdidos. Fui no achados e perdidos. Venha, Brian. Nossa. Eu tô numa pegada apreciador de arte. Uma pegada. Pegou assim. No achados e perdidos do metrô. É Europa. Só que bateu a cabeça ali. Mano, interessante. O exercício para você acabar com o seu chifre de uma vez por todas. Deixa eu cortar o chifre já. O exercício para você acabar com o seu chifre de uma vez por todas, viu, seu touro? Aqui, touro. Eu bati no de trás, mano. Eu não sei como. Tá, eu precisei fazer saquinho de chá lá no quarto do Pedro nele. Cadê ele? Tá lá. Tá lá no quarto dele, lá no posto. Vamos lá. É. Vou lá fazer saquinho de chá, viu, já? Vem cá. Pera aí, Baco. Você vai ficar aí? Vou. Pera aí. O terror dos estilistas. Lei Maria da Moda tá atacando. Aí, pode falar. Aí.
Não, agora você vai. Vamos lá, Brian. Não, louco, não faz isso que você é da Kathleen. Vamos lá. Vai, porra. Defeito. Cadê a luz? Vai, porra. Calma aí que eu vou ligar a flash. Vai. Estourou a costura com o nariz. Porra, que não dá pra ir pra respirar, viado. Quem é isso aí? É a Kathleen. Credo. E pra quem isso? Você estragou com a... Ah, o tamanho do nariz, estourou a costura da... Não, mas eu pensei em outra coisa aqui. Põe de volta, põe de volta. Na bronha. Volta aqui, assim já tá assustando as pessoas mesmo. Não, isso aqui... Morreu, desculpa. O que é que ela faz? O que é que ela usa isso aqui pra quê? Ela usa isso aqui pra quê? Romero, né? Pra salvar os outros. Pra ela jogar teia nos outros. E a Carol? Eita. Que isso? Que porra de barulho é esse? E gasta mais, ó. Tô querendo de metrô pro... Quer a live da Twitch? Sim. Oi, gente! Agora a live sobe. Vamos voltar lá. Você gosta de fantasia? Naqueles momentos. Você gosta de fantasias? Naqueles momentos. Sabe do que eu gosto? De brincadeira. De pix. Não, outra coisa. De pica. Pica-pau. Peraí, estrela. Cadê a Carol? Vamos voltar logo lá. Ih, não tô achando de uma arena. Eu queria... Não, deixa eu falar. Você é casado, moleque. Você lembra aquela cena? Primo, quando você voltar, você bate nele, tá bom? E aquela cena que o cara beija... O primo bicho vai comer teu... Porque tá dando em cima da mulher do cara. Sim, que é, velho? Tá dando em cima da mulher tá... do cara. É o pretexto pra ele tá se revelar? Do cara. Deixa eu contar a ideia. Você vê aquela cena do Maranhão, que ele beija a mulher de cabeça pra baixo? A Mary Kate. Né? Uhum. É, amor. Você quer comparar o vai pra academia, porra!